Olá pessoal do YouTube, tudo bem? Hoje eu tô aqui gravando um vídeo especialmente pra vocês. E hoje eu tô com a minha produção, né? Porque eu não estou gravando esse vídeo. É a minha amiga que tá gravando, né? Bom, hoje nós estamos dando injeção nos cachorros. O Lupe já tá lá, dentro da casa escondido, sem querer tomar injeção. Lupe! Vamos ver, vem Lupe, vem, vamos lá. Vou tomar injeção. Opa. Deixa eu ver. Sim, tô mostrando. Lupe, relaxa. Lupe. Deixa eu ver. Viram isso, pessoal? Não, muito estranho. Ô, não vai pegar essa coisa em mim, né? Tá louco. Vem, vamos tomar injeção. Segura aí, Ju. Segura. Meu Deus, é injeção. Tá, o Lupe não precisa. Vou lá com o tigre. Vamos lá com o tigre. Vamos subir. Então, pessoal, chegamos. Ó, Tigrão. Tigrão não senta, não. Já deixa acalmar. Tigre. Ui, seu burro. Gente, ele não gosta disso. Gente, tá difícil, né? Tá difícil, como vocês podem ver. Tigre! Aqui. Tu não vai sentir nada em menos de meia hora. Pronto, gente, aplicamos. Bom, se vocês gostaram do vídeo, dá aí um like, se inscreve no canal aí embaixo. Compartilhe. Hã? Compartilhe. E compartilhe nas redes sociais. Então esse foi o vídeo de hoje. Muito obrigada e tchau.